Olá, pessoal, tudo bem com vocês? O Fundeb é um tema que vem sendo muito cobrado nos concursos das carreiras educacionais, para todos os cargos, e você precisa dominar esse conteúdo. Hoje nós vamos trabalhar o Fundeb, as principais normas, tudo o que você precisa saber na teoria, e no final vamos resolver 30 questões para você consolidar esse conhecimento e gabaritar todas as questões de prova. Fica aqui comigo no vídeo até o final, porque você vai gabaritar Fundeb na sua prova. Solta a vinheta! Então, vamos para a nossa aula de Fundeb. Mas antes, eu quero colocar aqui para vocês as minhas redes sociais. Outra forma de nós estarmos aí interagindo e contribuindo aí na sua preparação. Então, você pode me achar lá no Instagram, pelo arroba Késsia Montezuma. Esse perfil é um perfil voltado para quem está se preparando para os concursos nas carreiras educacionais. E você pode também estar no meu grupo de estudos no Telegram. Lá você vai me encontrar no Pedagogia Total, tá bom? Então vai ser um prazer ter vocês lá comigo. E aqui no meu canal no YouTube, canal Professora Késsia Montezuma, você não pode deixar de se inscrever no canal e nem de ativar o sininho das notificações, porque todas as vezes que a gente postar um conteúdo novo, um simulado, você vai estar sempre atualizado. E se você quer fortalecer aqui o nosso canal, para que a gente possa estar cada vez mais trazendo para vocês conteúdos de qualidade, basta vocês aí compartilharem o nosso canal com o maior número de pessoas possíveis. E como é que você vai fazer isso? Só pegar esse aviãozinho aí e encaminhar o link do nosso canal, tá bom? Então, dito isso, vamos para a nossa aula de hoje, vamos tratar do novo Fundeb. E o que que eu vou trazer aqui para vocês? Qual será a nossa referência? Nós vamos trabalhar o novo Fundeb a partir da Lei 14.113 de 2020. Essa lei foi a lei que regulamentou o chamado novo Fundeb. E aí, amoras e amores, vamos iniciar trazendo para vocês o que é o Fundeb? Então, ó, presta bastante atenção. O Fundeb é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. O novo Fundeb é um fundo especial de natureza contábil, de âmbito estadual. O que que isso significa? Que existe um total de 27 fundos, porque é um fundo para cada estado da federação e um fundo para o Distrito Federal. Então, totalizando aí 27 fundos. Como ele é composto? Ele vai ter a sua composição por recursos provenientes de impostos e das transferências dos estados, do Distrito Federal e municípios vinculados à educação. Aquelas transferências que estão relacionadas com o contexto educacional, ok? Mas antes da gente ir, é importante você. Para essa nova lei, de fato, é importante você entender um breve histórico sobre o Fundeb. Por quê? Vocês vão ver comigo nas questões que existem bancas que cobram esse histórico por meio de afirmativas, muitas vezes verdadeiras, outras não. Mas o que que você precisa saber sobre esse breve histórico do Fundeb?
que ele foi instituído em substituição ao Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental e de Valorização do Magistério, que é o Fundef, que vigorou de 1998 a 2006. E aí, ó, você já percebe uma diferença entre o Fundeb e o Fundef. Porque o Fundeb vai ser um fundo que vai abarcar, como o próprio nome diz aqui, ó, essas letrinhas finais, o EB, é de educação básica. O Fundef era um fundo destinado apenas para o ensino fundamental. Então, isso é, foi um avanço. Por quê? Porque o fundo passou a atender não só uma etapa da educação básica, e sim ela por completo. Outra informação importante que configurou a passagem desse fundo de destinado ao ensino fundamental para toda a educação básica é que a valorização passou a ser para os profissionais de educação e não apenas a valorização dos profissionais do magistério. Então, isso foi algo relevante, isso foi algo bastante importante quando a gente fala aí de essa transição do Fundef para o Fundeb. Ele, o Fundeb, foi criado pela Emenda Constitucional número 53 de 2006 e regulamentado pela Lei 11.494 de 2007, e pelo decreto 6.256 do mesmo ano, ou seja, em 2007. Com vigência estabelecida para o período de 2007 a 2020, sua implementação começou em 1º de janeiro de 2007, sendo plenamente concluída em 2009. Por que isso, pessoal? Porque as parcelas referentes a parcela referente à complementação da União, que a gente vai entender bem bonitinho isso mais para frente, ela foi sendo implementada de forma progressiva, de ano a ano, ou seja, nesse período aí de 2 anos até chegar o seu valor integral, tá? Considerando o total de alunos matriculados na rede pública para a distribuição dos recursos e o percentual de contribuição dos estados, do Distrito Federal e dos municípios para a formação do fundo, que atingiu o patamar de 20% desses impostos que são destinados para esse fundo, tá? Aqui já tem uma informação bem importante, que os recursos vão ser destinados para os alunos matriculados na rede pública. Então, as escolas privadas vão receber recursos do Fundeb? Não. Essa já é uma informação para você memorizar, tá bom? Ainda sobre o breve histórico, em 26 de agosto de 2020, foi instituída a Emenda Constitucional número 108, que dispõe, dentre outros temas, sobre o novo Fundeb, incluindo o artigo 212-A da Constituição Federal, que é o artigo que dá a base legal para a existência desse novo Fundeb. Lembra que a gente falou que quando o Fundef deixou de existir e passou a vigorar o Fundeb atendendo toda a educação básica, ele tinha um período de vigência, olha ele aqui, ó, que a gente colocou, ele vigoraria de 2007 a 2020. Portanto, em 2020, foi necessário se estabelecer uma nova lei que regulamentasse esse novo Fundeb, que passaria a vigorar a partir de então. E nessa Constituição, o que, que a gente entende? Que a fundamentação legal, a base legal para a existência desse fundo é o artigo 212-A da Constituição Federal. E em 25 de dezembro de 2020, eu costumo dizer sempre, tá?
nas minhas aulas presenciais, quando eu estou ministrando conteúdo sobre o Fundeb, que isso até ajuda, né, a gente a memorizar. A lei foi instituída em 25 de dezembro. 25 de dezembro é o quê? Natal, né? Então, foi um presente que a educação recebeu no ano de 2020, que essa lei que regulamentou o Fundeb é a lei número 14.113. Portanto, aí nós temos a fundamentação legal completa, o artigo que instituiu e a lei que regulamentou o novo Fundeb, tá? E é em função dessa lei é que nós vamos trazer todos os elementos importantes que você precisa dominar, conhecer para gabaritar as questões da sua prova. Por quê? Porque Fundeb tá caindo em prova. Então, ó, você precisa dominar esse assunto e eu vou te ajudar com essa aula de hoje. Vamos lá, então vamos começar com a Lei 14.113 de 25 de dezembro de 2020. Essa lei regulamenta o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, que é o Fundeb. Então, Fundeb, a sigla significa Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Esse fundo está lá regulamentado, né, no artigo 212-A da Constituição Federal. E essa lei revoga, ou seja, anula, tá, os dispositivos da Lei 11.494, de 20 de junho de 2007. Que lei é essa, pessoal? A lei que regulamentava o antigo Fundeb, tá? Então, foi instituída uma nova lei e, ao ser instituída a 14.113, a Lei 11.494 foi revogada, tá? Essa nova lei também dá outras providências em relação a esse Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, que é o Fundeb. E vamos, então, já trazendo para vocês como esses recursos que compõem esse fundo se constituem. Então, é a composição da cesta do Fundeb. E aí, ó, nesse slide tá bem bonitinho aqui, a gente tem um saquinho de dinheiro que tá caindo aí sobre essa cestinha. Essa cesta é a do Fundeb e essa cesta, ou seja, os recursos que vão compor esse fundo, eles serão provenientes de 20% da arrecadação de alguns impostos. E, ó, onde é que esses impostos vão estar discriminados? E nós vamos ver aqui no artigo 3º da lei. O artigo 3º dessa lei vai trazer quais são os impostos que serão retirados aí, separados 20% deles para compor essa cesta, tá? Então, mas o que que você precisa já gravar? Porque a gente vai trazer para vocês, amoras e amores, muitos números, porque o fundo é de natureza contábil. Então, ele vai trazer números, ele vai trazer percentuais, você precisa memorizar. Por quê? Porque, em primeiro lugar, eles são cobrados em prova. E, em segundo lugar, como existe aí percentuais e números que compõem esse fundo, as bancas costumam trocar esses números, valores, esses percentuais, e você precisa estar bastante atento. Então, quando falar de 20% no fundo, você vai lembrar sempre que é o percentual que vai ser retirado de determinados impostos para compor
essa cesta, ok? E onde estão esses impostos? No artigo 3º da lei, que a gente vai ver detalhadamente daqui a pouquinho. E além desses 20% que compõem esses impostos, a cesta do Fundeb, nós teremos ainda 23% de complementação da União. Ou seja, essa complementação, que também nós vamos ver, que tá lá, ó, no artigo 5º dessa lei, vou botar aqui, tá? Artigo 5º, vai trazer o que para a gente, e nós vamos ver de forma detalhada. Que esses 23% que compõem a complementação da União, 23% de arrecadação dos impostos que são referentes à União, vão compor essa cesta, e esses 23% vão estar distribuídos em 3 parcelas. Nós vamos ver, tá? Não precisa você ficar aí agoniado, porque aqui a gente vai trazer uma aula completa para você sobre esse fundo. E aí, essas parcelas que compõem aí a complementação da União são as parcelas VAF, olha aqui, que vai ter um percentual aí de 10%, olha aqui, ó, vou colocar aqui para vocês. A parcela VAF representa 10%. Nós vamos ter aí a parcela, a parcela VAAT, que vai representar aí 10,5%. E a terceira parcela, que é a chamada parcela VAR, com um percentual de 2,5%. Opa, vamos lá. 2,5%. E você vai ver que, se somar esses valores, vai vir justamente os 23% que fazem parte aí da complementação que a União vai dar à cesta do Fundeb. Então, já que a gente falou que 20% se refere à arrecadação de impostos, e aí a gente vai dizer em âmbito tanto federal quanto estadual e municipal, vamos conhecer quais são esses impostos. E aí, ó, é uma notícia que eu preciso te dar uma informação que você vai precisar memorizar esses impostos que estão no artigo 3º, porque as bancas cobram esses impostos. Ah, mas eu vou ter que memorizar? Vai sim, porque se fosse fácil, né, passar em concurso, o ente federado teria aí que disponibilizar a vaga para um monte de gente. Mas como não é fácil, então é necessário sim que você memorize esses impostos que estão aí no artigo 3º. E a gente vai começar, no sentido horário, falando sobre o ITCD. Esse aqui, ó, vai ser arrecadado aí os 20%. E o que é o ITCD? É um imposto sobre transmissão, causa mortes e doação de quaisquer bens ou direitos. Então, esse imposto que é cobrado no âmbito dos estados, ele vai ser destinado da arrecadação dele aí os 20% para compor a cesta. Outro imposto que aí alguns deles vão facilitar para a gente, porque já fazem parte do nosso cotidiano, e aí nos ajuda nessa memorização, é o ICMS. Esse é um imposto que a gente costuma falar bastante, e toda vez que fala de questões tributárias, a gente está ouvindo falar sobre o ICMS. E o que que vem a ser, então, esse imposto? É um imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre a prestação de serviços de transportes
interestaduais e intermunicipais e ainda de comunicação. Então, de ICMS também vai ser um imposto que vai compor aí a nossa cesta do Fundeb. Outro imposto que nós estamos aí muito familiarizados com ele é o IPVA, que também é cobrado no âmbito dos estados. E a gente sabe que o IPVA é um imposto sobre propriedade de veículos automotores. De tudo que o estado arrecadar, e o Distrito Federal, né, gente? Sobre o IPVA, 20% vai compor a cesta do Fundeb. Ainda relativo aí ao que compõe os recursos para essa cesta do Fundeb, nós vamos ter a parcela do produto da arrecadação do imposto que a União eventualmente instituir. Então, vamos supor, nós estamos aí em determinado ano, 2024. A União institui um novo imposto, então vai ser destinada parcela dessa arrecadação para compor aí a cesta do Fundeb. Vamos ter ainda um imposto chamado de Imposto sobre Propriedade Territorial Rural dos Municípios. Inclusive, eu até coloquei aqui um Mzinho aqui, ó, que é relativo ao município, tá? Então, quando a gente falar de ITR, você vai lembrar que vai existir a arrecadação referente aí a esse imposto, tá bom? E quando a gente colocar aí, mas por que é uma parcela? Vamos lá. O ITR, ele vai ser cobrado de três formas diferentes. Eu vou colocar uma setinha aqui e vou colocar só para você saber, tá? Que também é parcela desse imposto, que é o ITR, que é, na verdade, não é o ITR, tá? É, o ITR municipal, ele vai ser cobrado aí só, vou colocar aqui para vocês, tá? Ele vai ser, o Imposto Territorial Rural Municipal. Quem é que vai ter três parcelas distintas de cobrança desse imposto para compor a cesta? É o IPI. E o que é o IPI? É o Imposto sobre Produtos Industrializados, tá bom? Todo produto que é fabricado tem um percentual cobrado. E aí a gente sabe que existem tanto fábricas, né, indústrias, tanto em estados, quanto no DF, quanto em municípios. Portanto, existe IPI nas três esferas aí da federação. Nesse sentido, para compor a cesta, vai ser cobrado, então, aí parcelas distintas desse IPI, que é o que eu vou colocar aqui para vocês, tá bom? A primeira, ó, só para a gente poder entender bonitinho. Desse imposto sobre produtos industrializados, para compor a cesta do Fundeb, a gente vai ter uma parcela do IPI referente ao Fundo de Participação dos Estados. Então, ó, presta atenção. Vou colocar aqui, ó, IPI referente a quem? A o Fundo de Participação dos Estados, tá bom? Vou colocar aqui dessa forma resumida e você que está acompanhando e que tem o seu material, você anota direitinho aí. Se for necessário, você pausa o vídeo, você volta, mas escreve isso bonitinho aí nas suas anotações, tá bom? Outra parcela do IPI, vou colocar aqui, ó, vai ser a parcela do IPI referente ao Fundo de Participação dos Municípios. Gente, quando a gente fala assim, Fundo de Participação, como esse fundo é de natureza contábil, ele vai trazer muitas coisas relativas aos tributos, que nós não estamos familiarizados, não faz parte do nosso cotidiano. Mas só para você entender, o Fundo de Participação de Estados, Distrito Federal, tá? Estados aqui, ó, inclui o DF também, tá bom? E municípios são impostos que são cobrados pela União, o ente da federação
que mais arrecada. E aí, dentro do Pacto Federativo, a União tem que passar para estados, DF e municípios um percentual desses impostos que ela arrecada, de uma forma geral, tá? Então, tudo que a União arrecadar sobre imposto e de produtos industrializados, vai passar uma parcela para estados, DF, municípios, e dessa parcela vai ser retirado aí para compor esse fundo, tá bom? E por último, a gente vai ter aqui, ó, vou colocar aqui embaixo do IPI, a gente vai ter a parcela referente ao imposto arrecadado por estados e o Distrito Federal. Então, vai ter a parcela do fundo de participação dos estados, do DF e dos municípios para compor a cesta, e do IPI ainda vai ter a arrecadação própria de estados e do Distrito Federal, tá bom? Então, é o IPI aqui, ó, de estados e do Distrito Federal. E aí, nesse caso, são os 20% também, tá bom? Ainda de composição dessa cesta, nós vamos ter a receitas da DAT. E o que, que é a DAT? A DAT é a dívida ativa tributária. Então, aquele estado, aquele ente federado, que pode ser estado, DF, município, se tiver contribuintes que estão dentro dessa dívida ativa tributária, quando eles regularizarem a situação, esse recurso vai compor o fundo também de participação, aí no caso, o fundo que é o Fundeb, tá bom? Então, ó, muita atenção em relação a isso. Késsia, eu tô achando isso um pouco maçante. Gente, vai ser, tá bom? Infelizmente, porque é o que compõe aí, que é o mais importante. Você precisa saber de onde vêm esses recursos. E é tão importante que você vai ver comigo lá nos exercícios o quê? Que é cobrado em prova isso aí, tá bom? Então, tá bonitinho aqui para você, esquematizado. E quantas vezes for necessário você assistir essa parte do nosso vídeo, anotar, para poder memorizar, faça, porque isso vai ser importante na sua prova, tá bom? E aí a gente vai caminhando, e aí vamos falar da complementação da União, porque a gente está detalhando para você como é essa composição da cesta do Fundeb. Então, não vai fazer parte da composição da cesta, a complementação da União, que está lá no artigo 5º, então a gente vai destrinchar aqui para vocês a complementação da União. Lembrando que, trazendo essa informação bem importante, a complementação da União no novo Fundeb é diferenciada, mudou a forma de distribuição dessa contribuição em relação ao quê? Ao Fundeb anterior. E é por isso que você precisa acompanhar aqui bonitinho. Então, eu vou colocar aqui para vocês. A primeira parcela que nós vamos tratar dessa complementação da União, que é composta aí por três, vai ser a chamada parcela VAAF. Ó, grava aí o que é VAAF. Eu vou colocar bonito aqui para você depois, tá? Não falar, ah, mas são também siglas que você precisa memorizar. E o VAAF quer dizer valor, aluno, ano, final. Isso significa a sigla VAAF. Essa é a primeira parcela. Essa parcela aqui da complementação da União, ela vai representar um percentual aí de 10%, ok? Como essa complementação vai ser calculada, vai ser disponibilizada para complementar o fundo? Primeiro, vai ser necessário calcular
um VAAF nacional. Vou colocar aqui, ó. VAAF nacional. Você vai entender por quê, tá? Um valor de referência é esse aqui, que é o VAAF nacional. O VAAF nacional, amoras e amores, ele vai ser calculado a partir do quê? Da estimativa, vou colocar aqui para vocês, bonitinho, estimativa da receita de arrecadação de impostos. O que, que é uma estimativa da receita? Aquilo que se pretende ou vai ser uma projeção de arrecadação nacional desses impostos. Então, vai ter uma estimativa de arrecadação de receita de impostos, tá bom? Essa estimativa da receita, ela vai ser o quê? A razão, ou seja, vai ser esse valor dividido aqui, ó, pela quantidade, vou botar aqui, ó, quantidade de matrículas na educação básica. Matrículas. Quando fizer, pegar a estimativa, o valor referente à estimativa da receita de arrecadação de impostos e dividir sobre a quantidade de matrículas na educação básica, esse valor vai ser o valor de referência chamado VAAF nacional. Então, ó, vai estar desse jeitinho aqui. Eu vou colocar, deixa eu ver aqui, vou colocar de pretinho, porque nas próximas parcelas eu já vou colocar só a sigla. Então, o ER é estimativa da receita dividido aí sobre a quantidade de matrículas. Esse resultado vai se chamar o quê? VAAF nacional. Esse aqui, pessoal, vai ser o nosso valor de referência. Por quê? Porque a partir deste valor é que vamos saber se haverá ou não a complementação da União ao Fundeb. E como é que isso vai ser feito? Vou colocar aqui. Eu calculei o VAAF nacional, então eu preciso agora saber qual é o VAAF estadual. Aquele que vai ser calculado em cada um dos entes federados, ou seja, os estados e o Distrito Federal. Ok? O VAAF não vai levar em consideração os municípios. Por quê? Porque vai existir uma parcela específica destinada aos municípios, que é uma inovação aí do Fundeb. Mas vamos aqui para calcular o VAAF estadual. Vou colocar aqui, ó, VAAF estadual. Lembrando que quando a gente fala estadual, a gente também está se referindo ao Distrito Federal, que tem características também de estados, tá bom? Como que a gente vai calcular esse VAAF estadual? Da mesma forma que a gente usou para calcular o VAAF nacional. Só que a gente vai fazer uma estimativa da receita de arrecadação de impostos no estado, daquele estado. Então, vai se fazer a estimativa do estado. Então, vamos botar aqui como referência, eu vou botar o DF, porque é daqui que eu estou falando, para você entender. Então, vai ser feita uma estimativa de receita, de arrecadação de imposto do Distrito Federal. E aí, sobre o quê? A quantidade de matrículas na educação básica no Distrito Federal. E aí, esse resultado vai ser o que a gente vai chamar aqui do VAAF estadual. / distrital.
Pronto. Aí nós já temos aqui o VAAF nacional, o valor de referência para essa parcela, e vamos ter aqui o VAAF estadual barra distrital. Como é que eu vou saber se aquele ente federado, aquele estado, vai receber essa complementação de 10% ao fundo daquele estado? E aí você vai colocar aí que quando o VAAF estadual for menor que o VAAF nacional. E aí vai receber. Então, coloca aí, ó, bem bonitinho, um asterisco aqui, ó, para você saber. E eu vou colocar mais para cá, porque a minha letra sempre ela é uma letra, né, um pouquinho espaçosa, vamos dizer assim. E aí eu vou colocar aqui de roxinho. Então, quando é que eu vou saber que a União vai complementar o fundo com a parcela VAAF? Quando o VAAF estadual, vou sempre colocar aqui para vocês não esquecerem, tá? Barra de, DF, Distrito Federal, for, e aí eu vou botar aqui, ó, menor que o VAAF nacional. Aí a União vai lá naquele ente federado e complementa com 10%. Entenderam isso bonitinho? Por que que é importante a gente deixar isso claro para vocês? Para que vocês possam entender esse mecanismo de distribuição da complementação da União. Porque esse recurso vai compor o fundo. É importantíssimo isso. E por que que isso é importante? Porque a gente sabe que existem aí estados da federação que têm uma arrecadação menor. E qual é o intuito, então, dessa complementação VAAF que é feita pela União? Trazer a igualdade entre os estados da federação. Eu vou dar um exemplo para você, porque a gente está falando de estimativa de arrecadação de impostos. Então, eu não posso comparar a arrecadação de impostos de uma cidade, ou de um, não é cidade, de um estado como São Paulo, e pensar aí, vou colocar Tocantins, tá? A gente tem aí uma arrecadação muito distinta desses estados. Nesse sentido, se nós formos pensar, os recursos que vão compor o fundo o Fundeb de São Paulo serão recursos muito maiores para serem destinados à educação do que os recursos que vão compor a cesta do Fundeb de Tocantins. Então, a gente precisa entender que, nesse sentido, a União, por ser o ente da federação que mais arrecada, tem aí essa complementação dentro do Pacto Federativo e vai compor aí para os estados, para que todo mundo tenha o mesmo valor de parcela para arrecadar ou compor a cesta e aplicar na educação. Belezinha? Tranquilo? Então, falamos aí da parcela valor aluno ano final, que tem o percentual aí da complementação de 10%. Agora, a gente vai falar da parcela que é uma inovação no fundo. Antigamente, no fundo anterior, a gente só tinha uma complementação única de 10% lá, que era a complementação VAAF. Agora, nesse novo Fundeb, a gente vai ter a chamada que complementação? A complementação VAAT.
colocar aqui para vocês. Vou colocar, inclusive, ela um pouquinho mais para cima. Aqui, ó. Parcela VAT. E o que, que significa essa sigla? Significa valor aluno ano total. Essa parcela da complementação da União é uma parcela no mínimo de 10,5%. Ok? Qual é a finalidade desta parcela? A gente colocou, na verdade, né, ali, que a parcela VAF, ela vai contemplar o quê? A igualdade. Vou até colocar lá, que eu acho que eu não coloquei, vou colocar aqui. A finalidade dessa parcela é trazer a igualdade entre os entes federados. A parcela VAAT dessa complementação da União, a função dela é trazer a equidade. Ela foi instituída nesse sentido. Por quê? Porque existe uma diferença de arrecadação dentro do próprio estado ente federado. Então, a gente tem ali, por exemplo, um estado muito grande, né? Por exemplo, o estado de Minas Gerais. É um estado muito grande, composto por uma quantidade significativa de municípios. Dentro desse estado, existem municípios que têm uma arrecadação maior e uma arrecadação um pouco menor, em função da sua característica, da sua estrutura. Isso causava uma diferenciação em relação à complementação da cesta para distribuição para os municípios, porque aqueles que mais arrecadavam teriam possibilidade aí de contribuir de uma forma melhor para o fundo do que a de outros municípios que menos arrecadavam. Então, dentro dessa perspectiva, foi criada esta parcela. E essa parcela, ela veio justamente para trazer a equidade, ou seja, ser distribuída de forma que contemple as redes de educação municipais que menos arrecadam aquelas que mais precisam. E como é que vai ser feito isso? Da mesma forma, nós vamos estabelecer um valor aluno ano final nacional. Então, vou colocar aqui, ó, vai ser instituído aí um chamado que VAT nacional. Vou colocar aqui, ó, nacional. Como vai ser instituído esse fundo? Esse fundo vai ser instituído com a estimativa da receita de arrecadação de impostos sobre o quê? A quantidade de matrículas. E aí aqui é considerado da mesma forma, né, gente? O que, que vai ser considerado essa estimativa de receita aqui? Aí vai incluir a estimativa de receita de quem? De estados, de DF e dos municípios, ok? E a quantidade de matrícula? De todos esses entes federados aqui também. Quando for feita essa razão aqui, a divisão da estimativa de receita sobre a quantidade de matrículas, lembra sempre, gente, é matrículas na educação básica. Aí vai ser instituído quem? O VAT, o quê? Nacional. Pronto. Esse valor é o valor de referência que nós vamos ter aqui, ó. Valor de referência, tá? Como a gente vai agora
ver se a União vai complementar essa parcela. Precisa-se fazer o VAT municipal. Olha aqui, o VAT municipal, ele vai se dar como? Com a estimativa da receita de arrecadação dos municípios, ok? Cada município vai ter o seu, então a estimativa da receita desse município sobre a quantidade de matrículas desse município, e aí vai ter o quê? Nós vamos ter o chamado VAT municipal. Ok? Esse VAT municipal aqui, como é que eu vou saber se a União vai ou não aqui complementar esse fundo? Eu vou saber como? Eu vou saber a partir de se, vou colocar aqui, ó. Então, vou deixar bem aqui escrito para vocês que é o mesmo princípio, é o mesmo pensamento da parcela anterior. Quando é que o Estado vai receber para repassar para a rede municipal a parcela VAT de 10,5%. Quando, vou colocar aqui, ó, quando o VAT municipal for, aí eu vou botar aqui, ó, for menor que o VAT nacional. Ok? É o mesmo princípio. Lembrando aqui o seguinte, eu preciso colocar aqui para vocês. Como é uma parcela nova, como ela é uma parcela de complementação destinada para trazer a equidade, ela tem outras duas características muito importantes que eu vou colocar aqui para vocês, tá? Essa parcela VAT, quando ela for destinada, quando a União lançar aí essa complementação ao fundo, ela tem duas características importantes que precisam ser observadas em relação a ela. E eu vou colocar aqui para vocês, tá? Eu vou até tirar aqui, ó, para eu poder fazer um traçado aqui importante, porque a gente tem aí uma nova complementação também. Eu vou deixar esse espacinho aqui para ela e vou usar esse espaço aqui, tá bom? Dessa complementação. Quando a gente falar da complementação VAT, do total desses recursos, olha o que, que ela vai precisar aqui que seja destinado dessa parcela. No mínimo, vou botar aqui, ó, mínimo de 15% dessa parcela vai ser destinado para as despesas de capital. O que são despesas de capital? São aquelas despesas destinadas à aquisição do patrimônio. Então, ali, né, para a escola, o que, que é patrimônio? Patrimônio é uma xerox, patrimônio, uma máquina, né, de xerox, tudo aquilo que vai compor os chamados bens permanentes. Então, é patrimônio daquela instituição. Então, dessa parcela, no mínimo 15%, no mínimo, ou seja, não pode ser menos que isso, deve ser destinada para aquisição ou de bens patrimoniais, que são as chamadas despesas de capital. Ainda referente aí a essa parcela, nós vamos ter o quê? Que deve, é obrigação, que 50%
dessa parcela aqui, ó, 50%, vai ser destinada para quem? Para educação infantil. Ok? Então, 50% dessa parcela que vai ser destinada para trazer a equidade, para contemplar aquelas redes municipais que têm maior dificuldade de ter recursos para a educação, 15% vai ser destinado para as despesas de capital, no mínimo 15%, e 50% do valor da parcela vai ser aplicada na etapa da educação infantil. Belezinha? Então, isso aqui, ó, é algo que nós, né, que estamos aí envolvidos com a educação, e principalmente aquelas que estão, né, instituições que estão precisando de recursos, acharam aí a grande novidade que o Fundeb traz. A parcela VAAT, ela veio para trazer a equidade, ok? Desse jeitinho. E para a gente fechar, vou colocar quem aqui? A última parcela também que compõe aí essa complementação da União, que também é algo novo, que é a chamada parcela VAAR. Vou colocar aqui. E o que significa essa parcela VAAR? Significa valor aluno. Opa, esse aluno não ficou legal, não. Vou botar aqui, ó. Valor aluno, ano, resultado, ok? Qual é o percentual dessa parcela? 2,5%, ok? É esse percentual. E qual foi a finalidade ao se instituir essa parcela? A gente chama aqui, né, de incentivo. Ela veio para incentivar. É um incentivo às instituições e redes de ensino, tá? E para receber essa parcela, vai existir ou vão existir condicionalidades, ok? Que nós vamos ver agora a partir do próximo slide. E quais são, então, essas condicionalidades? Elas estão previstas no artigo 14 da lei. Se ela é um incentivo, ela vai trazer essas condicionalidades para que os sistemas de ensino, as redes de ensino, as instituições de ensino, ou seja, as escolas, se empenhem em alcançar essas metas, essas condicionalidades para poder receber. Aí você fala assim, ah, 2,5%, pessoal, é um valor significativo, sim, que pode contribuir para a melhora da qualidade da educação. Quais são, então, essas condicionalidades? Vamos falar aqui, ó. A primeira tá aqui, ó. O parágrafo primeiro do artigo 14 traz o seguinte: as condicionalidades referidas no caput desse artigo contemplarão. Então, vamos lá. Primeiro, provimento do cargo ou função de gestor escolar de acordo com critérios técnicos de mérito e desempenho ou a partir de escolha realizada com a participação da comunidade escolar dentre candidatos aprovados previamente em avaliação de mérito e desempenho. Isso aqui é um fortalecimento de quem? Da gestão democrática. Quando a instituição de ensino tiver a gestão ou definida ou por critérios de técnicos de mérito e desempenho ou por votação da comunidade escolar, aí a gente está tendo, de fato, a implementação do princípio da gestão democrática. Então, essas instituições que cumprirem essa condicionalidade podem receber aí os 2,5% da parcela VAAR. Outra condicionalidade:
participação de pelo menos, olha aqui, esse valor é significativo, 80% dos estudantes de cada ano escolar, periodicamente avaliado em cada rede de ensino, por meio dos exames nacionais do Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica. Então, é participar das avaliações do SAEB, ok? O Sistema de Avaliação da Educação Básica é o SAEB. Essas avaliações que são destinadas aí para aferir os níveis de proficiência dos municípios, dos sistemas de ensino, se 80% dos alunos participarem dessas avaliações, cumpre-se mais uma condicionalidade para o recebimento da parcela VA. A terceira condicionalidade é a redução das desigualdades educacionais, socioeconômicas e raciais, medidas nos exames nacionais do Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica, que é o SAEB, respeitadas as especificidades da educação escolar indígena e suas realidades. Então, é redução de desigualdade. O que for feito pelo sistema de ensino, que através das avaliações comprovarem essas reduções de desigualdades educacionais socioeconômicas, cumpre-se mais uma condicionalidade. A quarta é o regime de colaboração entre estados e municípios, formalizado na legislação estadual e em execução nos termos do inciso 2 do parágrafo único do artigo 158 da Constituição Federal e do artigo 3º da Emenda Constitucional número 108, de 26 de agosto de 2020. O que é isso, né? É o fortalecimento do regime de colaboração, ou seja, estados e municípios trabalhando juntos para a melhoria da qualidade da educação. E o quinto aí, condicionante, é se os referenciais curriculares alinhados à Base Nacional Comum Curricular, aprovados nos termos dos respectivos sistemas de ensino. Ou seja, é a adequação do currículo à Base Nacional Comum Curricular. Então, cumpriu-se todas essas condicionalidades, vão receber a complementação da União de 2,5%, que é o incentivo dado aí às redes e sistemas de ensino de educação básica pública. Belezinha? Tranquilinho? Então, vamos avançar ainda. E aí, ó, já que a gente sabe como que essa cesta do Fundeb vai estar composta, aí, dos 20% da arrecadação dos impostos, quais são esses impostos, foram todos destrinchados para vocês, mais a complementação da União de 23%, distribuídas em 3 parcelas, os seus percentuais, como essas parcelas vão ser calculadas e quais os critérios para destinação dessa complementação. Agora a gente já tem a composição da cesta, ela está lá bonitinha. Agora você precisa saber qual é a destinação desses recursos arrecadados. A cesta está lá composta, bonitinha, com todos os recursos. Agora a gente precisa destinar esses recursos, porque essa é a finalidade de se existir um fundo para destinar esses recursos. E como vai ser essa destinação? Então, eu vou colocar aqui para vocês, ó, o Fundeb, tá aqui, ó. Fundeb, a destinação dos recursos do Fundeb. Esses recursos vão ser destinados de duas formas. A primeira é que desses recursos, 70%. Esse aqui é outro percentual que você deve gravar. Então, 70%, vou botar aqui, ó, 70% desses recursos serão destinados para a remuneração, ou seja, a gente é o pagamento, né? Remuneração
dos profissionais da educação. E aí é importante a gente dizer o quê? Que profissionais da educação não são apenas os docentes. Existem os docentes como profissionais da educação e existem outros profissionais também. E aí, quem são esses outros profissionais? Vocês podem ver que a lei traz aonde? No artigo 26 da lei, tá? Quem são esses outros profissionais? Aqui, além dos docentes, é só um exemplo, porque você vai pegar a lei bonitinha, vai abrir lá no artigo 26 e vai ver. Na LDB também existem a definição de quem são esses profissionais da educação. O que é importante que você entenda, que profissionais da educação não são apenas os docentes. Existem outros profissionais. A lei vai lá detalhar no artigo 26 quem são esses profissionais e desses recursos que já fizeram ali, já está constituída a cesta do Fundeb, 70% vai ser para o pagamento, remuneração desses profissionais. Aí nós vamos ter aqui também o quê? 30%, né? A gente vai ter aqui, ó, os 30%, tá aqui, ó, 30% desses recursos vão ser destinados para as chamadas o quê? Despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino. As chamadas o quê? MDE. Que são as despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino. E aí, a própria lei, e aí eu vou colocar aqui para vocês, tá? Quais são essas despesas? Aqui, você vai achar o que são despesas no artigo 70 da LDB. O que são consideradas despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino? E aí, ó, nós vamos ter aqui algo que é muito significativo também dentro do contexto da educação e que vai trazer aí uma inovação também nesse Fundeb. É que desses 30% aqui, ó, desses 30%, poderão, e aí, ó, poderão ser remunerados, pagos serviços realizados por profissionais de psicologia e do serviço social. Então, ó, vou colocar aqui para vocês, ó, porque isso é muito importante. Isso é uma das inovações que esse novo Fundeb trouxe para gente, tá? Então, desses 30%, poderá realizar pagamento de profissionais de psicologia e do serviço social. Ok? E aí, ó, bem importante, isso é fundamental. Esses profissionais, os serviços realizados por esses profissionais dentro das instituições de ensino,
dentro das redes e sistemas de ensino só poderão ser feitos com esse recurso aqui, que é o dos 30%. Ah, mas eles não são profissionais que estão atuando na educação? Sim, mas nem por isso eles poderão ser remunerados com 70%. E aí não adianta a gente fazer o questionamento, a lei determinou, a gente tem que cumprir. Então, o que você precisa memorizar em relação a esses profissionais da psicologia e do serviço social? Eles poderão ser remunerados com os recursos do Fundeb? Sim, mas que recursos? Os relativos aos 30% das despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino. E nunca, nunca com 70% que são destinados para a remuneração dos profissionais da educação. Por quê? Porque eles não estão incluídos como profissionais da educação, ok? Eles vão prestar seus serviços à educação, mas não são considerados profissionais da educação. Portanto, os recursos para o pagamento dos serviços realizados por esses profissionais vão estar dentro dos 30% destinados à MDE. Belezinha? Tranquilo? Então, isso é bem importante. E aí, a gente vai trazer para vocês agora um mapa mental que vai trazer de forma bem objetiva e direta as principais informações que estão presentes aí na lei que regulamenta o novo Fundeb, ok? Por quê? Porque aí você vai ter a síntese, além disso, elementos que são importantes, que estão na lei, que vão ser colocados no mapa mental, que é importante você saber, tá bom? Então, vamos trabalhar aí esse mapa mental. Eu preciso, inclusive, e você também, né, que coloque essas informações bem importantes desse mapa mental que é necessário você levar para sua prova para poder gabaritar todas essas questões, tá bom? Então, vamos lá. Vamos colocar aqui mapa mental do Fundeb. Muitas informações a gente vai colocar aqui que são necessárias para você levar aí para sua prova. Das informações, vou colocar aqui, que você não pode esquecer, que é a quantidade de fundos, tá? Então, você vai colocar aí que o Fundeb é formado, composto um total de 27 fundos. Lembrando que é um fundo para cada estado federado e um para o Distrito Federal. E outra informação importante, os municípios vão ter um fundo próprio para chamar de seu? Não. O fundo é no âmbito de cada estado e do Distrito Federal. Municípios não terão Fundeb. Municípios receberão recursos do Fundeb, mas os municípios não têm um Fundeb próprio. Quem vai ter um fundo próprio? Cada estado federado mais o Distrito Federal. Belezinha? Tranquilo? Outra informação importantíssima que você precisa levar para a sua prova em relação ao Fundeb é o quê? Vou colocar aqui, em relação ao Fundeb. Outra informação bem importante, que é a base legal, ok? Qual é a base legal da existência do Fundeb? Vou botar aqui, base legal. A primeira é a Constituição Federal de 88, aonde, amoras e amores, lá no artigo 212A. E também, a gente não pode esquecer de colocar aqui que é fundamentação legal
a lei que regulamenta o Fundeb. Qual é a lei? É a Lei Federal número 14.113 de 2020, ok? Então, essas duas legislações são a fundamentação legal para a existência do Fundeb. Outra informação bem importante que a gente precisa colocar para que você leve para a sua prova é que o Fundeb, ele tem o quê? Ele é de natureza contábil. Vai trazer aí para nós números percentuais, vai trazer aí para gente a definição já de impostos, de uma carga, né, de tributária e de impostos, de referentes à arrecadação de tributos, é a natureza contábil que nós temos do Fundeb. Lembrando também, e não pode deixar de compor aí o seu mapa mental. Que informação importante. A gente tem que deixar ela aí bonita para vocês, tá? Qual é aí a informação importante? É a composição da cesta, tá? Ela é muito importante. Isso aqui você tem que levar aí para sua prova. Composição da cesta do Fundeb. E aí a gente vai lembrar, né? Bem bonitinho aqui. São 20% de impostos, da arrecadação de impostos. E quais são esses impostos? Nós vimos detalhadamente, eu vou colocar aqui, que estão presentes no artigo 3º da lei. Ok? E vai compor a cesta também o quê? A complementação da União, que representa aí 23%. No mínimo, de complementação da União. Lembrando que essa complementação, ela vai estar aí distribuídas em três parcelas. A parcela VAF, representando aí 10%. A parcela VAT, de 10,5%. E a parcela VAR, de 2,5%. Belezinha? Então, aqui, ó, essas informações aqui importantes, relevantes do nosso, aqui eu vou até colocar aqui, tá? Do nosso Fundeb. Então, aqui, tá bom? São essas informações. Ainda em relação ao Fundeb, e aí eu vou colocar aqui, ó, deixa eu ver se estou de vermelho aqui. Agora, outras informações bem importantes, tá? Que é a distribuição dos recursos. A gente já sabe, são coisas distintas, tá, pessoal? A destinação, nós colocamos bem bonitinha lá para vocês, tá? É 30% para
a manutenção e desenvolvimento, 70% para a remuneração dos profissionais da educação. Agora a gente precisa colocar como esses recursos vão ser distribuídos, tá bom? E aí eu vou colocar assim, ó, a distribuição. Vai ser feita da seguinte forma, é automática e periódica. Ok? Isso significa, serão considerados exclusivamente as matrículas presenciais efetivas conforme dados apurados no censo escolar mais atualizado. Então, ó, além de ser automática, a gente vai colocar aqui também, tá? Que como vai ser calculado isso aí, né? Exclusivamente, tá? Isso é importante. Exclusivamente matrículas presenciais. Na educação básica. De acordo com o censo escolar. Opa. Aquele censo escolar mais atualizado, tá bom? De acordo com o censo escolar mais atualizado, que vai ser realizado anualmente pelo INEP. Aí, vamos ter também aqui, ó, vou puxar para cá, nós vamos ter também como essa distribuição automática e periódica vai ser feita. A chamada o quê? Transferência de recursos. Como essa transferência de recursos vai ser realizada? Então, vão existir as chamadas o quê? As chamadas unidades transferidoras. Quem vão ser essas unidades transferidoras? Serão a União, os estados, o Distrito Federal, serão as chamadas unidades transferidoras. Por quê? Porque elas é que fazem essas arrecadações, então elas vão transferir. Tá bom? Unidades transferidoras, a União, o Estado e o Distrito Federal, ok? E onde essas transferências vão ser realizadas, ok? Para onde esses recursos vão ser transferidos? Para as instituições financeiras oficiais. Quem são as instituições financeiras oficiais? Caixa Econômica Federal e o Banco do Brasil, ok? São essas instituições que vão ser aí as instituições oficiais para onde as unidades transferidoras vão transferir os recursos. Ainda, e aí isso é bem importante a gente colocar aqui, que, deixa eu ver se tem mais um, pronto, eu vou começar desse aqui, para ficar melhor nós colocarmos aqui, tá? Vou deixar aqui sim, ó, o Fundeb.
Vocês viram que aqui são recursos públicos. E todos os recursos públicos, eles vão ser fiscalizados e controlados. Então, nós vamos ter aqui, vou colocar aqui para vocês, o quê? Os órgãos de fiscalização e controle. Recurso público vai ter sempre fiscalização e controle. Quais serão, então, esses órgãos que vão fiscalizar e controlar a utilização, arrecadação, distribuição desses recursos? Serão os órgãos, vou botar aqui, opa, eu quero botar de azul, vamos lá. Serão os órgãos, vou botar aqui, de controle interno. Quando a gente fala de controle interno, de cada ente federado, tá? Então, existe lá os órgãos de controle interno de estados, de DF e de municípios. Vão fazer parte aí também, como órgãos de fiscalização e controle, aí vamos ter os Tribunal de Contas da União, vamos ter o Tribunal de Contas dos Estados, o Tribunal de Contas Tribunal de Contas do Distrito Federal e o Tribunal de Contas de quem? Dos municípios. Embora os municípios não tenham fundos, a gente sabe o quê? Que eles vão receber. E ao receber, precisa saber se estão distribuindo, destinando os recursos de forma correta, ok? E além desses aqui, que são órgãos chamados externos de fiscalização, que são os tribunais de conta, vamos ter ainda como fiscalização e controle, nós vamos ter aqui que são os conselhos de acompanhamento. Vou botar aqui, ó, conselhos de acompanhamento e controle social. São os órgãos de acompanhamento e controle social. Esses órgãos, eles vão ser compostos por vários integrantes, representantes de cada uma das instituições ligadas à educação. E o que que é importante a gente deixar claro aqui? Que esses conselheiros, eles não são remunerados, ok? Não serão remunerados. Por que que eles não serão remunerados? Porque eles já receberão remunerações dos órgãos dos quais eles são destinados compor esse conselho. Então, não vão receber por aqui. Eles já são remunerados pelos órgãos dos quais eles fazem parte. Vou dar um exemplo. O secretário de Educação de um estado, ele vai compor esse conselho. Secretário de Educação já recebe sua remuneração, então ele não vai precisar receber remuneração ao compor este conselho. E vai existir a necessidade de o secretário de Educação compor esse conselho, ok? Belezinha? E aí nós temos aí essa informação de que eles não serão remunerados. Outra informação importante que a lei traz aí é que o Fundeb, ele vai receber apoio técnico e avaliação. Então, vou colocar aqui que apoio técnico
e avaliação. E aí existirão aí, aqui, ó, para o apoio técnico, coordenação e orientação, a gente vai ter aqui, ó, apoio técnico vai ser realizado pelo MEC. E o MEC vai dar esse chamado apoio técnico, vou colocar aqui, ó. Coordenação desse programa e também orientações. Então, se aquele sistema de ensino, aquela instituição necessitar de entender melhor, de compreender o Fundeb, sua destinação, sua aplicação, a transferência dos recursos, quem vai ser responsável por dar esse apoio técnico, coordenar o fundo e orientações sobre o próprio fundo é o MEC. E quem é que vai fazer, no caso aqui, a chamada avaliação desse fundo? Serão que a avaliação ela é realizada pelo INEP. Então, lembra lá? Aqui, ó. A avaliação vai ser realizada pelo INEP, Instituto Nacional de Pesquisa aqui, de Estudos e Pesquisas Educacionais, o INEP, essa autarquia que está ligada ao Ministério da Educação vai realizar essa avaliação. Olha que informação importante que a lei define. A cada 2 anos. Então, esse fundo vai estar sendo avaliado a cada 2 anos. E para finalizar, as nossas informações relativas ao Fundeb, a gente vai colocar aqui que esse fundo, ele é de caráter permanente. Eu não falei isso, acho que durante toda a aula, mas é muito importante. Ele é um fundo de natureza contábil e caráter permanente. Eu vou colocar isso lá naquela informação da natureza contábil, mas já colocando aqui para vocês, que esse fundo ele vai ter uma revisão. Ele não tem um tempo de vigência, porque ele tem caráter permanente, mas ele vai ter aí uma revisão, ok? Ele vai ser revisado. Então, o Fundeb vai ter uma revisão. A lei já determinou. Essa revisão, ela vai ser decenal. Ou seja, vai acontecer a cada 10 anos. Então, e quem vai fazer essa revisão vai ser também o INEP. Ele é o responsável por realizar essa revisão. E voltando lá, né? Porque essa informação é importante, ele é de natureza contábil e vou botar aqui, ó, caráter permanente. Ou seja, ele não tem um tempo de vigência determinado. Antes, né, eles tinham a vigência de 10 anos, um foi de 13, hoje não existe mais esse tempo de vigência, porque uma das principais inovações do Fundeb é ele ser de caráter permanente. E aí, ó, eu não coloquei no mapa, mas eu vou trazer aqui para vocês as principais mudanças que esse fundo trouxe aí, esse novo fundo trouxe aí para a gente essas principais mudanças. E aí sim, aqui está bem definido, bem colocadinho, que é caráter permanente. Faz parte da Constituição brasileira, garantindo a previsibilidade de recursos.
Qual é a importância, então, do caráter permanente do fundo? A previsibilidade, ou seja, a previsão de recursos que vão estar destinados para esse fundo. Qual outra mudança importante? A maior complementação da União. Antes, no antigo Fundeb, existia uma complementação de apenas 10% para o fundo. E aí, como a União é um dos entes federados que mais arrecada, foi um ganho significativo esse aumento para 23%. Aí, por meio daquelas três parcelas. Esse percentual, a lei, vai escalonar, ou seja, cada ano vai ser colocado um valor para que seja feita essa complementação por meio das parcelas, né? E o total desse percentual vai ser atingido no ano de 2026. O novo Fundeb, ele passou a ser mais justo, ou seja, ele vai trazer essa maior complementação da União, porque é o ente da federação que mais arrecada, aí essa complementação vai ser destinada para as redes de ensino mais necessitadas, independentemente do estado de origem, através do modelo VAAT, que é o maior percentual da complementação das parcelas que fazem parte da complementação da União. Ele é mais eficiente, por quê? Porque é a primeira política pública brasileira sujeita à revisão após avaliação. E essa revisão vai acontecer a cada 10 anos, é um período decenal, em função do caráter ser permanente. Então, é uma política pública destinada à educação, visando a melhoria da qualidade, e por ele ser permanente, ele não tem um tempo para acabar, mas ele necessita ser revisado para justamente ser aprimorado, se houver necessidade de aprimoração. Então, a cada 10 anos ele vai ser revisado. É importante que você não confunda a revisão com o prazo de vigência. Ele é permanente, ele não tem um prazo para ser finalizado, mas ele vai ser revisado. E outra mudança importante é que traz incentivos para melhoria dos resultados educacionais através do modelo de parcela VAR, 2,5%, que trazendo aí esse incentivo para as redes de ensino através do cumprimento de condicionalidades. Ok? Então, trouxemos aí para vocês as principais informações de forma objetiva, de forma direta, de forma aí que contemplou tudo aquilo que é mais importante que a lei traz para a gente e o que é que a gente precisa fazer agora, exercícios para ver como que essas informações são cobradas e já estão sendo cobradas e muito cobradas em prova por meio de exercícios. Então, a gente vai fazer questões. Serão 30 questões que nós vamos fazer para consolidar essa parte teórica que nós vimos a respeito do novo Fundeb. Então, vamos resolver questões. Então, vamos para a nossa primeira de 30 questões sobre o Fundeb. Questão número 1. Em relação à Lei 14.113/2020, Fundeb significa... E aí, ó, temos várias alternativas para a gente ir direto ao ponto. Qual é o gabarito da nossa questão? É a letra D. Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Portanto, questão 1, gabarito, letra
Vamos lá para a nossa questão número 2. As finalidades do Fundeb incluem a manutenção e o desenvolvimento da educação básica pública e a valorização dos trabalhadores da educação, inclusive no que diz respeito à sua remuneração. Galerinha, essa questão está corretíssima aqui, lembrando, né, que são os trabalhadores da educação e não apenas os docentes, porque não são apenas docentes, são trabalhadores ou profissionais da educação. Lembrando também que é relativo aí as finalidades desse Fundeb à manutenção e desenvolvimento da educação básica pública, ok? Portanto, muito cuidado aí, que não pode incluir a educação básica privada, ok? Vamos lá, questão número 3. O Fundeb, que veio em substituição ao Fundeb, emenda constitucional número 14 de 1996, manteve a educação infantil sem a cobertura do seu financiamento. Pessoal, aqui, ó, essa questão, ela está errada. E existem dois erros aqui. O primeiro erro está dizendo que manteve a educação infantil. O Fundef não cobria a educação infantil. O nome próprio dele era Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental. Portanto, o Fundeb, quando substituiu, ele não manteve a educação infantil, ele incluiu a educação infantil. Esse é o primeiro erro aqui dessa questão. O segundo erro é afirmar que é sem a cobertura do seu financiamento. Também está errado, segundo erro, porque ao incluir a educação infantil, que é a primeira etapa da educação básica, e também o ensino médio e as modalidades, o Fundeb destinou recursos financeiros para o desenvolvimento dessa etapa também. Então, dizer que não tem cobertura no seu financiamento é o segundo erro dessa questão. Vamos lá, para a quarta, né? Nossa quarta questão, que traz o seguinte. Sobre o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, assinale a alternativa incorreta. Então, só tem uma aí, dentre as alternativas, que está errada. Vamos identificar? Letra A. O Fundeb é caracterizado como fundo especial de natureza contábil, de âmbito estadual, um fundo por estado e distrito federal, num total de 27 fundos. Aqui está certinho. Letra A certa, não pode ser o nosso gabarito, porque nós estamos procurando a incorreta. Letra B, na aplicação dos recursos do Fundeb, pelo menos 60% será direcionado ao pagamento dos profissionais da educação básica em efetivo exercício no respectivo ente governamental. E aí, ó, essa questão tá errada, tá bom? E por que que ela tá errada? Esse item, a letra B, está errado dessa questão. Por quê? Porque o percentual não é pelo menos 60%, e sim 70%, ok? Então, lembre-se bem disso. O percentual dos recursos que compõem o fundo vão ser destinados 70% para remuneração dos profissionais da educação básica. E aí, ó, outra informação bem importante é em efetivo exercício. O que que isso significa? Que os profissionais que estão aposentados ou aquelas pessoas que recebem pensões referente a
o direito desses profissionais, não vão ser remunerados com esse fundo, ok? Então, vamos lá. Gabarito da questão 4, letra B. Questão 5. Instituído pela Lei número 14.113/2020, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais de Educação, Fundeb, compreende 1. Letra A, mecanismo de financiamento de educação básica e apoio aos profissionais de educação com vigência de 10 anos. Errado, ok? Porque a gente sabe que o novo Fundeb é o quê? De caráter permanente. Então, não existe um tempo de vigência. Letra B, dispositivo de arrecadação de recursos criados pelo poder público e pelo setor privado com o objetivo de favorecer o desenvolvimento da educação básica. Errado também o que está na letra B, porque esse dispositivo de arrecadação, destinação de recursos financeiros, foi criado pelo poder público. O poder privado não tem ingerência aqui na criação desse mecanismo de financiamento. Então, portanto, letra B está errada também. Letra C, instrumento de financiamento de educação básica e de valorização dos profissionais de educação criado pela LDB número 9394/96, com vigência de 14 anos. Aqui, ó, também está errado o que está na letra C. São dois erros importantes. O primeiro é que ele não foi criado pela LDB, ok? Ele foi criado pela Emenda Constitucional número 108, que, entre outras disposições, criou o artigo 212-A, que institui esse fundo, ok? Então, não foi LDB e sim Constituição Federal. E outra, não tem vigência de 14 anos, porque o novo Fundeb, esse que foi regulamentado pela Lei 14.113 de dezembro de 2020, é um fundo de caráter permanente, ok? Então, só restou a letra D. Vamos verificar se está tudo certinho? Fundo de natureza contábil, ok. De caráter permanente, ok também. Previsto no artigo 212-A da Constituição Federal, ok. E destinado ao financiamento da educação básica. Tudo certinho. Gabarito para gente, letra D da questão 5. Vamos lá, questão 6. Sobre o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação e Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb vigente, então é o que está em vigor, é o que está valendo, foi modificado pela Emenda Constitucional número 108, de 26/8/2020, e regulamentado pela Lei 14.113, de 25/12/2020, tornando-se permanente. E aí, amoras e amores, tudo certinho, né? Tudo bonitinho, tudo certinho. Trouxe aí o que significa o fundo, sua finalidade, sua base legal, seu caráter, tá tudo bonitinho. Questão 6, corretinha. Vamos para 7? É vedado. Quando diz assim, ó, é vedada, quer dizer que é proibido, não é permitido. Então, é vedada a União realizar complementação dos recursos do Fundeb. Opa, meu Deus do céu! Errado, né? Completamente errado. Por quê? Porque a gente sabe que a União vai compor a cesta do Fundeb em forma de complementação. Então, ela não é que ela pode, viu, gente? Ela deve complementar a cesta do Fundeb, ou seja, deve compor
com recursos ali, este fundo, tá? Então, não é vedada. É obrigatória, inclusive, essa complementação, segundo tanto a legislação que regulamentou o Fundeb, quanto o artigo da Constituição. Beleza? Então, errado aí a nossa questão 7. Vamos lá. Questão 8. Parcela do produto da arrecadação do imposto sobre a propriedade territorial rural, ITR, relativamente a imóveis situado nos municípios, constitui fonte de receita para o Fundeb. E aí, ó, questão 8, certinha. E mais uma vez eu reforço, lembra que essa previsão desse imposto está no artigo 3º da lei que regulamenta o Fundeb. Então, quando a gente estava conversando lá, trazendo esses impostos na parte teórica que abordamos agora há pouco, sobre esses impostos que compõem aí a cesta do Fundeb, nós falamos da importância que é memorizar esses impostos, tá? Vocês estão vendo aí, é uma questão recente, é uma questão que foi cobrada agora no ano de 2023, então as bancas podem e irão cobrar os recursos, portanto, você tem que memorizar. E tá aqui no nosso material e você ainda encontra lá a fonte no artigo 3º da lei. Belezinha? Então, bora para frente, questão número 9. A distribuição dos recursos por meio do Fundeb será realizada em função do número de matrículas presenciais efetivas nas escolas públicas e conveniadas, conforme apurado no censo escolar. E aí, ó, essa questão 9 tá certinha. E eu vou chamar a tua atenção, por quê? Porque a gente ressalta muito que o fundo é para a escola pública, que o fundo não vai se destinar para a escola privada. Só que aqui, ó, presta bastante atenção, não foi colocado escolas privadas, e sim as escolas o quê? Conveniadas, diferente. Aquelas que estabelecem com o governo atendimento aos estudantes sem cobrar nada. Então, é de forma gratuita, ok? Então, essas escolas que atendem os estudantes da educação básica de forma gratuita e que não têm fins lucrativos, ou seja, elas se distinguem de privadas fundamentalmente por não ter o quê? Fins lucrativos, essas escolas poderão receber os fundos desde que, né, tenham participado do censo escolar e cumpram os requisitos que são necessários perante a lei, tá bom? Então, presta bastante atenção, não confunda escolas públicas e conveniadas com escolas privadas, ok? As conveniadas é permitido pela lei. Questão número 10. A complementação VAAT, valor anual total por aluno, busca minimizar as desigualdades entre as redes de ensino de todos os entes federados, de forma que municípios ou governos estaduais com menor capacidade de investimento sejam beneficiados igualitariamente. E aí essa questão está correta, ok? Porque envolveu aí a finalidade da parcela, lembrando que essa parcela, além da igualdade, ela vai buscar fundamentalmente a equidade, ou seja, de distribuir a maiores recursos ou percentuais de recursos, aqueles que de fato mais precisam, tá? É a equidade. Belezinha? Vamos embora para a questão 11. Os recursos oriundos da arrecadação da contribuição social do salário educação devem ser incluídos na complementação da União aos fundos do Fundeb. E aí, ó, vou te chamar a atenção. Essa questão, ela está
errada. Por quê? Vamos lá. A gente sabe que a União, ela vai complementar os fundos a partir da arrecadação dos seus impostos. Porém, salário educação não é um imposto, tá escrito aqui, ó, é uma contribuição social que é arrecadada a partir de um percentual de 2,5% do total da folha de pagamento das empresas. Então, não é um imposto, mas quem tem a competência dessa arrecadação da contribuição social é a União, ok? E aí, o que que a lei estabeleceu? Que o salário educação não pode ser utilizado para a complementação da União ao Fundeb. Então, você memoriza isso, isso é muito importante, tá? Você viu aí que foi cobrado em prova, foi cobrado recentemente, agora num concurso que aconteceu para o MEC em 2023. Então, grava isso. O salário educação não poderá ser usado. Os recursos arrecadados pela contribuição do salário educação não podem ser utilizados pela União na parcela de complementação aos fundos do Fundeb, ok? Belezinha? Então, bora para frente. Questão 12. A União complementará os recursos dos fundos sempre que, nos estados e no Distrito Federal, o valor por docente não alcançar o mínimo definido nacionalmente. Essa complementação se tornou permanente por meio de uma emenda constitucional e a sua implementação se dará de forma progressiva até o ano de 2026, quando elevará o percentual de contribuição de 10% para 23%. Questão muito boa e que requer atenção. E aí, ó, quando a gente tiver uma questão dessa com enunciado grande, o que que a gente precisa fazer? Vai analisando por partes, porque a sua chance de errar é menor. Principalmente por quê? Porque só tem uma única palavra que deixa essa questão errada, tá bom? E aí, voltando lá, para te dar esse bizu, olha como é que você tem que fazer. A União complementará os recursos dos fundos sempre que, nos estados e no Distrito Federal, o valor por docente não alcançar um número definido nacionalmente. E aí, é o valor por docente? Docente, você sabe que é professor. E aí, é o valor por docente não alcançar? Aí você vai lembrar do que nós falamos lá, né? Que o valor nacional, ele vai incluir o quê? Lá no seu cálculo, as matrículas presenciais efetivas da educação básica. Então, é o valor por aluno e não por docente. Então, aqui a gente já achou o primeiro erro e o único. Então, aqui, em vez de ser docente, tem que ser o quê? Aluno ou discente, tá? Então, portanto, esse aqui é o erro. O restante do item está correto, afirmando que essa complementação se tornou permanente, lembrando sempre, ó, se tornou permanente, tá? Não existe um tempo de vigência para esse fundo por meio de uma emenda constitucional, e aí você vai lembrar que a emenda constitucional era a emenda constitucional número 108, e a sua implementação se dará de forma progressiva até o ano de 2026. Nós falamos sobre isso lá na nossa parte teórica, quando falou dessas complementações da União. Quando elevará o percentual da contribuição de 10% para 23%, ok? Por meio daquelas três parcelas. Belezinha? Então, bora para frente. Questão 13. De onde vêm os dados sobre o número de estudantes considerados nos procedimentos de distribuição
dos recursos do Fundeb. Letra A, de uma pesquisa online feita pelo Instituto Brasileiro de Opinião Pública e Estatística com os pais e ou os responsáveis pelos estudantes em idade escolar. Letra A dessa questão está errada, porque não é essa instituição, esse instituto, né, que é o IPEA, que vai fazer essa, calcular, né, ou disponibilizar esses dados. Tá errado. Letra B, do censo escolar realizado pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais. Aí aqui sim, ó, esse aqui tá correto, porque esse Instituto Nacional é o INEP. E é esse aqui, sim, que vai realizar esse censo escolar, ok? Então, portanto, letra B é o gabarito da nossa questão 13. Lembrando que o INEP aí, né, recebe o nome de Anísio Teixeira, esse instituto, tá bom? Vamos lá, questão 14. De acordo com o artigo 1º da Lei 14.113 de 2020, a lei que regulamenta o Fundeb, nos termos do artigo 212-A da Constituição Federal, fica instituído no âmbito de cada estado e do Distrito Federal um fundo de manutenção e desenvolvimento de educação básica e de valorização dos profissionais de educação, Fundeb, de natureza, letra A, contábil. Aqui, ó, nós já achamos o gabarito da nossa questão 14. A natureza do Fundeb é a natureza contábil. Se aparecer qualquer outra coisa, como apareceu aqui, consultiva, deliberativa, instrutiva, social, não é uma contribuição social, ok? Não é nenhuma dessas naturezas aqui o que caracteriza o Fundeb, a não ser o que está na letra A, e nós já marcamos que é a sua natureza contábil. Belezinha? Todas as informações que a gente trabalhou lá na nossa parte teórica. Vamos lá, questão 25. Os recursos oriundos do Fundeb, Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, são distribuídos aos estados, o Distrito Federal e municípios, para o financiamento de ações de manutenção e desenvolvimento da educação básica pública. Em relação à distribuição do Fundeb, é correto afirmar que o recurso contempla os alunos, letra A, de vulnerabilidade social, cursando o ensino fundamental. Nem são os alunos de vulnerabilidade social e nem do ensino fundamental. O Fundeb é para toda educação básica. Portanto, letra A não é o nosso gabarito. Letra B, de modo prioritário, localizados nas escolas das zonas rurais. Em nada a lei traz prioridades. A lei traz ponderações, porque ele é um fundo contábil, né? Então, ele vai trazer fórmulas, cálculos, ponderações na hora dessa distribuição, ok? Que para nós aqui não interessa. Mas o que nos interessa saber? Que não existe prioridades na distribuição desses recursos, e sim ponderações. Portanto, a letra B também está errada. Letra C, da educação básica pública, de acordo com dados do último censo escolar. E aí sim, na questão 15, o gabarito para gente é o que está na letra C. Esse último censo aqui, ó, esse último, pode ser entendido, é sinônimo do quê? Do mais recente, porque a lei traz essa informação, tá bom? Do censo escolar mais atualizado, mais recente, do último, tá? Então, isso aqui é o nosso gabarito, letra C. Vamos lá, questão 16.
A lei do Fundeb, número 14.113, de 25 de dezembro de 2020, a lei que a professora Késsia, eu digo que é a lei de presente para a educação, instituiu uma nova forma de complementação da União, considerando as respectivas especificidades das redes de educação básica pública presencial e os insumos necessários para a garantia de qualidade da educação. A complementação da União do total de recursos será equivalente, no mínimo, a letra A, 35, letra B, 23, letra C, 10%, letra D, 25%. E aí, qual é a correta? Qual é que você está marcando aí agora? É isso aí, com toda certeza, letra B, 23% é a complementação aí que vai ser destinada à União fazer aos fundos, ok? 23%. Vamos lá, questão 17. A complementação do valor anual total por aluno, que é o VAAT, é um dos institutos inovadores da lei do Fundeb, número 14.113, de 25 de dezembro de 2020. Dentre as especificidades apresentadas pelo VAAT, encontra-se, vamos analisar os itens, 1. Composição de 10% da distribuição de recursos que compõem os fundos no âmbito de cada estado e do Distrito Federal. Item 1 está errado. E por que que está errado? E aí eu vou te chamar a atenção, e você está vendo aqui que esses percentuais das parcelas da União vai ser cobrado. Então isso aqui você precisa memorizar também. Ok? Então, presta bastante atenção. A parcela VAAT não vai ter o percentual de 10%, e sim ali mínimo de 10,5%, tá bom, gente? 10,5% e não 10. 10% é a parcela o quê? VAAF. Então, muita atenção. Eu tinha chamado a atenção de vocês já desde lá do início da nossa parte de apresentação teórica, dizendo exatamente isso para vocês. Percentuais, valores, nomenclaturas, tudo isso você tem que estar na ponta da caneta para você não errar os itens de prova. Vamos para o 2. Aplicabilidade de pelo menos 15% do seu valor em despesas de capital na rede de ensino beneficiada. Item 2 está corretinho, tá? Pelo menos, no mínimo, 15% para aquelas despesas que vão compor o patrimônio daquela instituição de ensino. Lembra que despesas de capital são despesas para aquisição de patrimônio, tá? Então, portanto, o item 2 aqui, ó, corretinho para gente. Item 3, obrigatoriedade de ajuste de forma trimestral. Errado, não existe na legislação nenhum dispositivo que traga essa obrigatoriedade de ajuste de forma trimestral, ok? Então, não existe. Errado. Item 4, aplicação obrigatória de 50% dos recursos globais, ou seja, dessa parcela, na educação infantil. E o item 4 está correto também, tá? Então, você tem que gravar isso aqui. O que que é obrigatório quando ali um estado ou o Distrito Federal receber essa parcela? Que no mínimo 15%, ou pelo menos 15%, nas despesas de capital, aquelas que vão compor o patrimônio da instituição de ensino, e 50% para serem aplicados na educação infantil, ok? Então, portanto, os itens 2 e 4 estão corretos, são verdadeiros, gabarito para a gente é o que está na letra A.
Beleza, galerinha? Tudo certo até agora? Então, ó, refresca aí a mente. Eu vou dar um refrescozinho aqui na minha garganta. E vamos seguir, porque são 30 questões para você aí consolidar o seu conhecimento e gabaritar todas as questões de Fundeb da sua prova. Vamos lá, questão 18. Considerando a lei número 14.113, de 25 de dezembro de 2020, que regulamenta o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb, é correto afirmar que, letra A, o prazo limite estabelecido é de 5 anos para sua vigência a partir de 31 de dezembro de 2020. Ó, erradíssimo, ó, vamos batendo aí, ó, errado. Por que que é errado? Porque o Fundeb, esse que é o novo, regulamentado pela Lei 14.113, de 25 de dezembro de 2020, é um fundo de caráter permanente, então ele não tem um tempo de vigência. Letra A, errada. Letra B, os membros do conselho dos fundos, e aí você vai lembrar, que conselho? A gente falou lá no nosso mapa mental, que são os conselhos de acompanhamento e controle social. Os membros são remunerados por ser uma atividade de relevante interesse social. Aqui, ó, também tá errado, tá, pessoal? Porque não são remunerados. Aqui, ó, eles não são remunerados, tá? Não são. Justamente por ser uma atividade de relevante interesse social. Que compor o fundo é? É sim. E aí vale tanto para os membros de instituições governamentais, como os membros de instituições não governamentais e ainda os cidadãos comuns que fazem parte da sociedade e que compõem esse fundo também, tá bom? Faz parte do conselho, não vai receber remuneração, ok? Então, portanto, aí o item B está errado. Letra C. A complementação ao Fundeb pela União será de, no mínimo, 10% da soma dos 27 fundos estaduais. Aí, né, gente, quem disse? Quem foi que falou? De jeito nenhum, porque o que que é errado aqui também, tá? Qual é a complementação, o valor da complementação da União? Não é 10%, é 23%. Tá? Distribuídos naquelas 3 parcelas que nós já vimos aí, ok? Não 10. 10 era no outro, que foi o que deixou de vigorar com a implementação do novo Fundeb. Vamos lá. Letra D. Os recursos dos fundos podem ser utilizados para o pagamento de aposentadorias e pensões. Errado. Lembra que a gente já mencionou isso aqui? Que o percentual de 70% dos fundos, ele vai ser o quê? Destinado para pagamento dos profissionais de educação em efetivo exercício, e não os que estão aposentados e nem as pensões relativas a quem tem direito a esses recursos, tá bom? Então, lembra, é profissionais de educação básica pública em efetivo exercício. Então, só restou para a gente o que está na letra E. Vamos verificar? O percentual mínimo de 15% dos recursos da complementação VAAT será aplicado em despesas de capital. Exatamente isso. Questão correta para a gente é o que está na letra E, da questão número 18. Vamos avançando. Questão 19. O Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, é um fundo de natureza contábil
e de âmbito estadual. Sobre o Fundeb, é correto afirmar, letra A, o Fundeb é composto por recursos provenientes de impostos e transferências dos estados, Distrito Federal e municípios vinculados à educação. Até aqui, ó, tudo certinho, belezinha. Sempre que no âmbito de cada estado esses recursos não alcançarem o valor mínimo por aluno definido nacionalmente, somam-se a eles os recursos federais, ou seja, a complementação da União. Este acréscimo acontece como complementação. Então, aqui, ó, tudo certinho. Portanto, se nós estamos procurando a questão correta, o nosso gabarito é a letra A. A questão não, né, gente? O item da questão correta, tá bom? Vamos lá. Só que aqui, ó, agora eu vou fazer um pouquinho diferente, que eu vou apontar para vocês aí o erro das outras, para você não cair na lábia do examinador que tem a mente será maligna. Vamos lá, ó, letra B. O Fundeb foi criado em 1997. Errado, tá? O Fundeb foi criado em 2007 e não em 97. Quem foi criado em 97? Foi nem 97, foi 96 e passou a vigorar em 97, foi o Fundef, tá? Então, o Fundeb foi criado em 2007. Letra C. O Fundeb garantiu inicialmente financiamento apenas para o ensino fundamental. Errado também, né? Por quê? Porque quem inicialmente garantia financiamento só para o ensino fundamental era o Fundef, que deixou de existir. Quando o Fundeb foi instituído, ele abarcou toda a educação básica e não apenas uma etapa, como era o fundo anterior. Letra C. O Fundeb é um programa de governo renovado a cada 10 anos. Errado, né? Porque o caráter é permanente. E aí, ó, presta bastante atenção. Presta bastante atenção. Não existe renovação do fundo que é permanente. Existe uma revisão, ok? Vai ser revisado a cada 10 anos. Se houver necessidade de ajuste, em função do dinamismo que é tanto a educação quanto o contexto social, aí é outra história, tá? Mas ele não vai ser renovado porque o seu caráter é permanente. Ele vai ser revisado, é diferente, a cada 10 anos. Não confunda revisão com renovação. E a letra E, os recursos do Fundeb são distribuídos periodicamente mediante autorização prévia. Não, não existe uma autorização prévia, e sim o quê? Eles são distribuídos de forma automática e periódica, e não mediante autorização prévia, ok? Então, ó, esse é o erro aqui da letra E. Aqui, ó, apontando os erros para vocês, a gente vai ali também massificando esse conhecimento, porque, né, são muitas informações, mas são informações que são aí, se trabalhadas de forma correta, como a gente está fazendo aqui por meio das questões, você não vai errar, tá bom? Vamos lá, questão 20. Com relação ao novo Fundeb, Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, é correto afirmar. Vamos buscar a questão correta. Letra A. O fundo de que trata a presente questão foi alterado em 2020,
pela Emenda Constitucional número 108, que passa a vigorar a partir de 2022. Olha, foi bonito. Quando chegou no final, deu um põe, tá? A letra A tá errada. E por que que tá errada? Justamente por essa parte final, tá? Foi a Emenda Constitucional número 108 que trouxe a previsão para esse novo Fundeb, só que ele passou a vigorar a partir do próprio ano de 2020, porque a lei determinou isso, tá? A lei que instituiu o Fundeb, que foi a lei de 25 de dezembro de 2020, diz que o Fundeb passa a vigorar a partir da publicação da lei. E a lei foi publicada nesse dia, então ele passou a vigorar a partir de 25 de dezembro de 2020 e não em 2022, tá? E aí é o que eu falei para vocês, bancas gostam de cobrar em relação ao Fundeb números, percentuais, nomenclaturas, então você tem que estar ligado nesses mínimos detalhes. Letra B, para os fins de distribuição, para os fins de distribuição dos recursos de que trata a lei do Fundeb vigente, serão consideradas as matrículas presenciais efetivas, conforme os dados apurados no censo escolar mais atualizado, realizado anualmente pelo INEP. Ó, até aqui tava tudo está, né? Tudo certinho. Aí vem a outra parte. Acrescida das matrículas de educação à distância. E aí, ó, errado, tá? Porque não serão acrescidas as matrículas da educação à distância em nenhuma etapa que ela seja de educação básica seja ofertada, tá bom? Então, é sempre o quê? As matrículas presenciais efetivas da educação básica e suas modalidades, menos aí não entra a educação à distância, tá bom? Grava isso. Matrículas de educação à distância não entram aí para distribuição dos recursos. Letra C. A complementação da União a ser distribuída em determinado exercício financeiro será calculada considerando-se as receitas totais dos fundos no exercício anterior. Errado, tá? Porque não é no exercício anterior. Os fundos serão utilizados daquele ano vigente. Então, é do atual exercício e não do exercício anterior, tá bom? Então, é o erro aí desse item que tá na letra C. Agora, letra D. Só sobrou ele, vamos analisar. A Emenda Constitucional número 108 tornou permanente o principal mecanismo de financiamento de educação básica no Brasil. Ó, vou fatiar aqui. Até aqui, tudo certinho, tá? A base legal do Fundeb é a Emenda Constitucional número 108. Ela tornou esse fundo o quê? Permanente, ou seja, não existe tempo de vigência, ok? E aí, dando continuidade, ampliou a participação da União no custeio das matrículas públicas e alterou o modelo de distribuição dos recursos. E aí, tudo certinho. Ampliou. Não ampliou? Sim, porque antes era só 10% essa contribuição na complementação dos fundos por parte do ente federado União, e o novo fundo estabeleceu que vai ser 23% distribuído naquelas três parcelas que nós já falamos, a VAAF, a VAAT e a parcela VAAR. Belezinha? Tranquilo? Então, bora para frente. Questão 21. São 30 para deixar esse conteúdo ó na ponta da caneta e você gabaritar todas as questões. 21.
O Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, no âmbito de cada estado e do Distrito Federal, é composto por 20% das seguintes fontes de receita, exceto, olha aí, ó, mais uma vez cobrando o artigo 3º. Você tem que memorizar, tá bom? Pega essa dica, pega esse bizu, memorizar. Vamos lá. Letra A. Imposto sobre transmissão causa mortes e doação de quaisquer bens ou direitos. O ITCD é um desses impostos? Sim, correto. Na letra A, o ITCD é sim um dos impostos que compõem a cesta do Fundeb. Letra B, parcela do produto de arrecadação do imposto sobre a propriedade territorial rural relativamente a imóveis situados nos municípios. Correto também. Lembra que a gente colocou lá, inclusive lá no nosso esqueminha que resumiu, trouxe de forma bem explícita e sintetizada esses impostos para vocês, um mapinha mental, a gente colocou lá até assim, ó, ITR-M, relativo aos municípios. Então, letra B também está correta. A gente está procurando o que não é, tá? Não faz parte da cesta do Fundeb. Letra C, imposto sobre transmissão de bens imóveis, que é o ITBI. E aí, ó, é a gente que já memorizou, e se não memorizou, e essa é a função importante dessa memorização, vai colocar aqui que está, letra C, errado, tá? O ITBI não faz parte da cesta que compõe os impostos da cesta do Fundeb, ou seja, que compõe aí os impostos que vão ser destinados 20% para a cesta do Fundeb, tá? Então, ITBI não é. Então, portanto, o gabarito da questão 21 é o que está na letra C. E aí, ó, só para confirmar, a parcela do produto de arrecadação do imposto sobre a renda e proventos de qualquer natureza, dos impostos sobre produtos industrializados, que é o IPI, devida ao Fundo de Participação dos Estados e do Distrito Federal, o FPE, tá? Lembra, tá lá. E o Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA, um dos impostos que a gente mais tem familiaridade junto com o ICMS, tá? O ICMS também faz parte aí. Então, o único que não vai fazer parte é o ITBI, que é o Imposto sobre Transmissão de Bens Imóveis. Vamos lá, questão 22. Em conformidade com a Lei 14.113 de 2020, o Fundeb é permitida a utilização dos recursos dos fundos para... Vamos lá, vamos analisar aqui. Deixa eu só rapidinho aqui, pessoal, colocar só aqui para baixo aqui o meu... ar-condicionado. Tá um pouquinho de calor aqui. Mas vamos lá. Colocando aqui. Voltando lá, letra A. E aí, ó, é permitida a utilização dos recursos do fundo para, letra A, ações de marketing destinadas à divulgação das atividades e dos projetos de ensino das escolas. Então, ó, letra A tá errado. E eu vou dar só uma dica para vocês. Onde é que você vai ver isso aí? Porque isso aqui é o que a legislação chama de MDE. E onde é que tá as despesas, ou seja, aquilo que vai ser utilizado os recursos para a manutenção e desenvolvimento do ensino? Lá no artigo 70 da LDB,
tá bom? 70. Da LDB. Então, você precisa estudar junto lá, tá bom? Então, olha só, ações de marketing destinadas à divulgação das atividades e dos projetos de ensino das escolas não é permitido a utilização lá dos recursos, tá bom? Não é permitido. Aí vem a letra B. Pagamentos de aposentadorias e pensões. Errado, nós já falamos sobre isso, que os 70% lá que vai ser destinado desse fundo é para a remuneração dos profissionais da educação em efetivo exercício. Aposentadorias e pensões não é aí, não é possível a utilização desses recursos, tá? Letra C. Pagamento da remuneração dos profissionais da educação básica em efetivo exercício. Aí sim, tá? Letra C na questão 22 tá corretinha. O que nós estamos procurando é o gabarito correto, então a letra C é o nosso gabarito. Lembrando, esse pagamento vai ser feito com o quê? Com 70% dos recursos do fundo, tá bom? Vamos lá ver o erro da letra D. Garantia ou contrapartida em operações de crédito contraídas pelos estados, pelo Distrito Federal, pelos municípios, para o financiamento de projetos, de ações ou de programas na área da saúde. Na dica de nada a ver, né? Na dica de nada a ver, então, portanto, aí é mais do que correto na questão 22, o gabarito C, o que está na letra C, tá bom? Vamos lá, questão 23. A União complementará os recursos de cada Fundeb em montante equivalente a, no mínimo, 20% do total dos recursos destinados ao Fundeb pelos estados, Distrito Federal e municípios. E aí, ó, mais uma vez, trazendo aí o percentual relativo à complementação da União, essa questão aqui, ó, ela está... Opa, essa questão aqui está errada, porque esse percentual não é 20%, e sim 23%, tá bom? Vamos lá, questão 24, firmes e fortes. A complementação VAAF será de 10,5% no âmbito de cada estado e do Distrito Federal, sempre que o valor anual por aluno, que é esse, né, o VAAF, não alcançar o mínimo definido nacionalmente. E aí, ó, mais uma vez, reforçando para você lembrar, memorizar, decorar quais são os percentuais das parcelas que compõem a complementação da União. Essa questão está errada, porque a parcela VAAF não é 10,5%, e sim 10% lá da complementação da União, tá bom? Vamos lá, questão 25. A complementação VAAR será de 2,5% nas redes públicas que cumpridas condicionalidades de melhoria de gestão, alcançarem evolução de indicadores a serem definidos, de atendimento e de melhoria da aprendizagem com redução das desigualdades. E aí, ó, questão certinha. Lembrando que a parcela VAAR, ela também é uma inovação no Fundeb. E ela veio com o intuito de estimular os sistemas de ensino, as redes escolares e as escolas a melhorarem a qualidade da educação e fortalecimento da gestão democrática. Então, portanto, tá aí quais são algumas das condicionalidades e tá tudo bonitinho aí na questão 25. Vamos lá para a questão 26. O pagamento de remuneração aos psicólogos e aos profissionais do serviço social também deve ser contemplado com a parcela dos 70% do Fundeb.
subvinculada aos profissionais de educação em efetivo exercício. E aí, né, amores e amoras, essa questão ela está errada, né? Questão 26 errada. Por quê? Porque o pagamento de serviços prestados por psicólogos e profissionais do serviço social não vão ser pagos com 70%, e sim com aqueles o quê? 30% de MDE, tá? De despesas com manutenção e desenvolvimento do ensino. Não poderá profissionais, psicólogos e do serviço social serem remunerados com 70%. Kessy, por que não? Porque, segundo a lei, eles não são profissionais da educação. Belezinha? Tranquilo? Vamos lá. Questão 27. Os recursos dos fundos serão disponibilizados pelas unidades transferidoras, à Caixa Econômica Federal e ao Banco Bradesco, que realizará a distribuição dos valores devidos aos estados, ao Distrito Federal e aos municípios. E aí, ó, amoras e amores, errado, né? E só um pequeno erro aqui, tá? Que não é aos bancos, Caixa Econômica Federal é, mas ao Banco Bradesco não. Porque são aos bancos ditos o quê? Bancos oficiais. E os bancos oficiais são Caixa Econômica Federal, né? CEF, ou Banco do Brasil, o BB. O Banco Bradesco é uma instituição privada e não é um banco oficial, tá bom? Então, atenção com isso aí também. Questão 28. A fiscalização e o controle referente ao cumprimento do disposto no artigo 212 da Constituição Federal e do disposto na Lei número 14.113 de 2020, nova lei do Fundeb, especialmente em relação à aplicação da totalidade dos recursos dos fundos, serão exercidos, dentre outros órgãos, pelo Ministério da Educação, MEC, em relação à complementação da União. E aí, ó, isso aqui é bem interessante, essa questão, tá? O enunciado um pouquinho grande aí pra gente, mas essa questão tá errada, tá bom? Porque ela tá falando de quem? Da fiscalização e do controle. E fiscalização e controle vai ser exercida pelos órgãos de controle interno de cada ente federado. E também pelos tribunais de contas, que são aí, né, os órgãos externos de fiscalização, junto com os conselhos de acompanhamento, tá? E aí, ó, presta bastante atenção. Não vai ser o MEC. Ó, tá falando da complementação da União. Então, quem vai fazer a fiscalização? Os órgãos de controle interno da União e, no caso aqui, o Tribunal de Contas da União, tá? No caso aqui, o Tribunal de Contas da União, que é aí o responsável por essa fiscalização e controle. É recurso público? Vai existir fiscalização e controle. Tem que prestar conta de tudo, se está fazendo tudo certinho, tá bom? Vamos lá. Questão 29. O Ministério da Educação atuará no apoio técnico relacionado aos procedimentos e aos critérios de aplicação dos recursos dos fundos perante os estados, o Distrito Federal e os municípios. E as instâncias responsáveis pelo acompanhamento, pela fiscalização e pelo controle interno e externo. E aí, ó, questão 29, tudo corretinho. O MEC, ele vai ter essa função de quê? De apoio técnico, coordenação, orientações, estudos técnicos e monitoramento, tá? Que é diferente
de fiscalização e controle, tá bom? É monitoramento, tá? E não fiscalização e controle. Mas, basicamente, o que você tem que gravar aí na tua cabeça? Falou em apoio técnico, falou em coordenação, orientação, estudos técnicos, você vai lembrar do MEC, porque essa é a função dele, determinada pela legislação do Fundeb, tá? Junto aos fundos. E a questão 30, a partir da implementação dos fundos, a cada 2 anos, o INEP realizará estudos para a avaliação da eficiência, da eficácia e da efetividade na aplicação dos recursos dos fundos. E aí, ó, certinho, tá? Questão redondinha, bonitinha aí para vocês. Lembrando que o fundo, ele é de caráter permanente. Ele vai ter aí uma revisão, tá? E não uma renovação, e sim uma revisão a cada 10 anos. Ela é realizada pelo INEP e num tempo menor, né? Num menor tempo, vai haver uma avaliação desse fundo. E que tempo é esse? A cada 2 anos. E o responsável é o INEP também, tá bom? E aí, ó, nós finalizamos a nossa aula sobre esse tema que é fundamental para você aí. Parabéns que ficou com a gente até o final. Eu tenho certeza que essa aula vai contribuir demais com a sua preparação. Então, ó, não esquece. Se você está com a gente aqui no canal e não está inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, compartilha com o maior número possível de pessoas, de grupos de estudo que você faz parte, porque aí você vai estar fortalecendo o canal e a gente pode trazer para vocês conteúdos relevantes que de fato vão contribuir com a sua preparação. E não esquece também, tá? Que se foi relevante para você essa aula de hoje, né, esse conteúdo que a gente trouxe aqui no canal, dá um like aí, tá bom? E se quiser colocar algum comentário também, na medida do possível, eu tô lendo os comentários, respondendo as questões, as dúvidas, interagindo com vocês, tá bom? Então, eu desejo aí que vocês permaneçam firmes e fortes, que o resultado, com toda certeza, vai ser a sua aprovação e a publicação do seu nome no Diário Oficial. Te encontro em breve. Até mais!